hoje iremos aprender a fazer um repetidor wireless gastando apenas R$8. Para esse projeto, você vai precisar apenas de um mini ESP8266 e de um cabo micro USB. Começaremos o projeto programando o ESP8266. Para isso, plugue ele no seu computador. Agora baixe todos os arquivos que eu deixei na descrição e descompacte a pasta. Dentro dessa pasta vai ter outras duas pastas, uma chamada firmware e a outra o software de gravação de firmware. Abra o software e lembrando que você precisa ter Python instalado no seu computador. Ao abrir, clique em ESP8266 Download Tool. Aguarde a abertura do programa. Ao abrir o programa, iremos agora selecionar o firmware para fazermos a gravação. Clique na barrinha dos três pontinhos, depois na pasta firmware em ESP8266 e selecione o primeiro arquivo binário. No segundo, faça o mesmo procedimento e selecione o segundo arquivo binário. Marque as duas caixinhas de seleção. E agora iremos introduzir os endereços de memória onde cada firmware será gravado no ESP. Introduza como você vê no vídeo. Pronto, agora selecione a porta COM em que o seu ESP está conectado e depois clique em Start. Aguarde a gravação do firmware. Desconecte agora o cabo do computador e conecte novamente. Este vídeo é um patrocínio da PCBWay, a maior desenvolvedora de placas de circuito impresso. Para usufruir desse serviço, basta acessar www.pcbway.com e fazer sua cotação online. E mais, novos usuários ganham $5 de bônus. Isso garante para você 10 placas de circuito impresso totalmente gratuitas para que você possa testar a plataforma. A PCBWay conta com diversos tipos de envio e faz envios para diversos países, incluindo o Brasil. A chegada das placas é extremamente rápida. Agora vá no seu computador e vá nas opções de Wi-Fi. Você verá que vai aparecer uma nova rede Wi-Fi chamada MyApp. Clique nessa rede e conecte-se a ela para fazermos a configuração do repetidor Wi-Fi. Digite o seguinte endereço IP 192.168.4.1 e abre então as configurações do repetidor. Aqui em STA Settings, você vai introduzir o nome da rede que você quer que seja repetida. Em Password, você vai inserir a senha da sua rede que será repetida. Ao inserir todos esses dados, tanto o nome da rede quanto a senha da rede, clique em Conectar. Após a conexão, você pode perceber que já tem internet no seu repetidor. Faça um teste acessando a página do Google, por exemplo. Volte na página de configurações e agora vamos para AP Settings. Aqui você vai informar o nome da rede repetida, no caso aqui eu coloquei repetidor. E em Password você coloca a senha da rede repetida. Pode ser qualquer senha que você quiser. Eu coloquei aqui TDC Projeto só para fazer um teste mesmo para vocês observarem. E aqui em Secrets, coloque WPA2. Não mexa em Subnet e clique em Set. Você pode perceber que o navegador vai se desconectar da internet. Você precisa reconectar novamente. Para isso, clique nas configurações de Wi-Fi. Você vai ver que apareceu agora um novo Wi-Fi chamado repetidor. Clique em Conectar. Então, insira a senha que você criou anteriormente e se conecte à rede. Acesse a página do Google novamente e você vai ver que já tem internet novamente no navegador. Bom, agora iremos dar uma trabalhada melhor no nosso projeto e deixar ele mais com cara de repetidor. Para isso, eu peguei um carregador de celular velho que eu tinha aqui em casa e puxei os 5 volts desse carregador e soldei nos 5 volts lá da plaquinha o EMUS D1 Mini, que é um ESP8266. E depois, a única coisa que eu tenho que fazer é colocar tudo isso dentro do case do carregador, deixando tudo organizado lá dentro, tá? Eu também utilizei uma antena Wi-Fi, e essa antena Wi-Fi pode ser soldada
na antena on-board que tem no Wemos The Mini, tá? Você pode soldar aí essa antena que não tem problema nenhum. Após a montagem de todos os componentes, fica aí dessa maneira que você está observando. Ficou muito legal, bem compacto, parece um carregador com antena, mas na verdade é um repetidor Wi-Fi. Espero de fato que vocês tenham gostado. Se gostou, dá um like e se inscreve no canal.